Depois de 100 anos de Brasil, a Ford anuncia o fechamento de suas fábricas no país, incluindo o complexo de Camaçari. Um desastre para a Bahia. Olha só. Uma notícia que nenhum baiano queria ouvir. A Ford anuncia o fechamento da sua fábrica em Camaçari. A bomba explodiu essa semana sem nenhum aviso prévio ou qualquer tipo de preparação do mercado, do governo baiano e principalmente dos milhares de funcionários do complexo de Camaçari. Mas a notícia ainda é muito pior, porque a montadora que estava no país há 100 anos confirmou que vai fechar todas as suas fábricas, permanecendo apenas com o Centro de Desenvolvimento de Produto na Bahia, o Campo de Provas em Tatuí, São Paulo, e sua sede regional em São Paulo. Na notícia oficial, a montadora confirma o fim das operações de manufatura em 2021. O complexo de Camaçari e a fábrica de Taubaté, no interior paulista, encerram a produção imediatamente. Será mantida apenas a fabricação de peças por alguns meses para garantir disponibilidade dos estoques de pós-venda. Já a fábrica da Troller, em Horizonte, no Ceará, vai continuar operando até o quarto trimestre de 2021, quando então também vai encerrar as suas atividades. Como resultado de tudo isso, desemprego em massa e o encerramento das vendas do EcoSport, K e T4 assim que terminarem os estoques. Enquanto isso, muitas concessionárias vão fechar ou mudarão de bandeira. Após o triste anúncio, o governo da Bahia manteve contato com as embaixadas da China, Japão, Índia e Coreia do Sul em busca de investidores interessados em assumir o parque industrial deixado pela montadora americana. A Ford Motor Company anunciou que vai atender os consumidores na América do Sul com um portfólio de veículos conectados e cada vez mais eletrificados, incluindo SUVs, picapes e veículos comerciais provenientes da Argentina, Uruguai e outros mercados. A Ford também anunciou que vai atender a região com seu portfólio de produtos, incluindo a nova picape Ranger, produzida na Argentina, a nova Transit, o Bronco, Mustang Mach-1, e planeja acelerar o lançamento de diversos novos modelos conectados e eletrificados. A empresa confirmou que vai manter assistência ao consumidor com operações de vendas, serviços, peças de reposição e garantia para seus clientes no Brasil e na América do Sul. Em decorrência do fechamento das fábricas, a Ford prevê um impacto de aproximadamente 4 bilhões e 100 milhões de dólares em despesas não recorrentes. A Ford Motor Company é uma companhia global sediada em Dearborn, Michigan, nos Estados Unidos, e emprega aproximadamente 187 mil pessoas em todo o mundo. Uma parte significativa acaba de receber a carta de demissão no Brasil.